Você quer ficar rico ou quer mudar o mundo? Ninguém quer ser pobre e ninguém escolhe nascer pobre. Para os ricos, o mundo não precisa mudar. Algumas pessoas já responderam essa pergunta e tentam fazer do mundo um lugar mais justo, sustentável e plural. Se um dia muitas pessoas quiserem mudar o mundo, aí então teremos alguma chance. O PSOL é um partido novo e já faz a diferença no Congresso Nacional. Ele também pode fazer a diferença na sua cidade. Vote nos candidatos do PSOL. Vote 50.